Exatamente, fui dar uma volta aí, inclusivamente pelos alfarrabistas, que há títulos esgotados que eu só lá é que posso encontrar, não é? De maneira que dei uma voltinha vinda, vou e continuo a dar, não é? Uma voltinha grande de manhã, a ver se encontrar alguma coisa daquilo que tenho em falta. Para si é muito importante este tipo de loja estar em aberto? Extremamente importante, principalmente quando a gente está confinados, a literatura para mim é fundamental. A literatura e a música para mim são das coisas mais importantes quando se está em casa, fechado. E para celebrarmos dignamente os santos mistérios, as angústias da minha alma, e pusestes os meus pés todo de vosso feira como mais modernos. Perdoe-os nosso. Agrave-me-ei por causa do meu povo. Nunca mais de um novo morrerá centenário, e quem não chegar aos 100 anos. Olha que é um dia ótimo. Podes estar sentado no banco do jardim a ler sem ninguém me chatear. Porque às vezes tentava e os polícias chateavam. Era rebelde. Era só. Já tenho idade para poder ser rebelde.